Depois de muito sufoco, consegui abrir, então bora ver se é de 3 cores mesmo. Caraca, bem gelado, né? Porque slime é sempre gelado. Gente, não gruda. Aqui, slime. Quer dizer, mais ou menos. Não gruda não. Olha isso, gente. Coisa linda. Olha isso, gente. Só eu acho que eu tava misturando, né? Aí já viu, mas olha isso. Que slime. Linda. Ah lá, já tá perdendo o azul, gente. Vai ficar de outra cor. Vamos ver se eu consigo fazer uma bolha. Mini bolha, galera. Esse foi o vídeo, né? Que era só abrindo aqui. Esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!